Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando para trazer mais vídeo de localizações diárias do evento dos traficantes Ganvan e baú do naufrágio, tá? Para a data de hoje, galerinha, não deu de trazer esse vídeo pela parte da manhã, que a gente tava focado aí na nova parceria que chegou da Garena com a Demon Slayers, né? Que trouxe uma skin muito da hora. Para quem assistiu o vídeo pela parte da manhã que eu gravei aí, tá aí, mano. Meu canal principal, mano, ele sempre foi focado um pouco em Free Fire, né? E aí, com o passar do tempo, eu vim trazendo aqui os GTA Online. Mas nem por isso eu vou deixar vocês na mão, tá? Então resolvi trazer, mesmo que atrasado, as localizações aí pra você. Até porque também a maioria do pessoal aqui do canal assiste mais o vídeo à noite, né, mano? Então trouxe aqui à noite pra vocês aqui a localização, beleza? A localização, mano, do primeiro traficante pra data de hoje. Calma aí, moço, deixa eu afastar aqui. Tá localizado bem aqui, tá? Deixa eu abrir aqui no mapa, mostrar pra vocês, ó. Aqui em Kushimashi, tá? Perto aqui da loja de armas número 8, tá? Da Ammunition número 8, ou aqui do estúdio de tatuagem também, número 6. Só você vem aqui, entrar aqui atrás aqui, ó. Você vai passar aqui por trás, você vai estar encontrando aqui. Essa aqui é a primeira traficante para data de hoje, belezinha? O segundo traficante, mano, as três localizações hoje, cara, estão um pouquinho longe, tá? Vou estar entrando aqui, vamos estar indo lá para a segunda localização. Estão bem separadas no mapa, tá? Vou até já abrir aqui o mapa aqui e mostrar para vocês onde é que está a segunda localização, para a gente pegar teleporte, que vai ser necessário teleporte para essa localização, porque ela tá um pouco longe, tá? Ela tá mais ou menos. Deixa eu só verificar aqui. Mano, tem hora que eu vou dar alt tab aqui no meu pessoal, tô só com monitor, cara, e é ruim quando eu vou dar alt tab para visualizar as outras coisas aqui. Mas a outra localização vai estar aqui próximo disso aqui, tá? Próximo aqui à pista do Trevo, tá? Você tá vendo aqui a pista do Trevo, ela vai estar mais ou menos nessa região aqui, tá? Próximo aqui, ó, a esse ponto aqui. Então vamos pegar esse teleporte aqui da corrida acrobática número 10, só iniciar o serviço, dar um ok, ficar clicando com o botão de mira, a gente tá indo para lá. Lá que vai estar a segunda localização. Como eu disse, tá bem separado, né? Uma tá de um lado, tá na, digamos, no oeste do mapa, outro tá no centro e o outro vai estar lá no leste, mano. Tá? Então hoje elas estão bem separadas. Mas nada que impeça da gente vir aqui e fazer as localizações, né, mano? Bora lá, então vamos ver aqui, ó. Ele vai estar lá naquelas casas que ficam lá na parte de cima. Deixa eu pegar aqui meu carro. Aqui o ruim desse teleporte é que o carro sai lá embaixo e a gente sai cá em cima. E aí fica mais difícil para você usar teleporte. Mas mesmo assim é melhor do que você ter que vir andando de lá até aqui. Beleza? Vamos pegar aqui o carrinho aqui. Prontinho, já veio com o nosso carro. Como eu disse, ela tá bem aqui, ó, tá? Vamos vir para cá. Quando você chegar nessa localização aqui, você já vai estar vendo aí aparecer no seu mapa, tá? Eu vou pegar aqui por cima aqui. Deixa eu ver se vai dar de subir aqui. Esse cara aqui é bom. Ele dá de subir, mano. Só não sei se essa roda vai ajudar. Ah, não. Essa aqui tá ajudando até. Ó. Tá aqui na parte de cima aqui, ó. Nessa. Opa, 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 opa. Não bate não, não bate não. Ai, bateu. Ai, bateu. Ai, bateu. Ó. Deu uma cacetada no meu carro. Ó. Já apareceu ali no mapa. Só você vem aqui perto desse celeiro aqui, ó. E aqui tá a localização dele aqui atrás. Eu já veio já umas par de vezes já essa localização desse traficante, ó. Esse carinha que tá aqui, ó. Ah, esse aqui é o cara, mano. Ó, esse aí é o traficante, tá? É o segundo traficante. Doidão aí, polaco, que tá ali puxando um baseado. Já o terceiro traficante, ó. Deixa eu abrir aqui de novo. Já o terceiro traficante, galera, ele tá um pouco mais afastado, tá? Deixa eu só mostrar aqui, ó. Ele vai tá... Ai, caramba, não tô conseguindo. Aqui, ó. Vamos pegar esse teleporte aqui. Pra gente vir aqui pro Oceano Pacífico. Que é onde vai estar aqui o terceiro traficante, tá? Para isso, vamos clicar lá, iniciar o serviço, clica com o botão de mira. Comenta aqui embaixo, galera, nos comentários aí, se você usa esse tipo de teleporte para você ir para um lugar e para outro no mapa. Ou se você vai andando mesmo até o local, seja voando com a sua pressa, o seu helicóptero, ou até mesmo com o seu jato, sei lá. Comenta aí como é que você faz para você andar nas localizações, beleza? Ele vai estar atrás dessa casa aqui que tá à venda, ó. For Sale for Crows. É esse aqui, ó. Esse carinha que tá aqui em cima aqui, ó. Esse aqui é o terceiro traficante pra data de hoje, esse doidão aí, tá? E como eu tava falando, galera, comenta aí se você anda no mapa todo ou se você fica usando teleporte. Como é que você faz pra você ir pras localizações, beleza? Ó, agora vamos pra localização da Ganvan. A Ganvan, galera, ela vai estar aqui, ó, perto desse nozinho aqui, ó. Tá vendo aqui esse nozinho que tem aqui? Então, ele vai estar bem aqui, tá? Então, aqui está mais fácil. Vou pegar esse teleporte para essa corrida aqui. Vamos iniciar aqui o serviço. E vamos para lá, né? Vamos clicar com o botão ali, iniciar. Ficar clicando com o botão de mira para cancelar. Antes de aparecer essa tela ali, tinha que ter cancelado. Mas não deu tempo, mas vai vir assim mesmo. Já apareceu essa parte aqui. É porque eu vou conseguir fazer o teleporte para cá. Beleza? Ó, consegui. Chegando aqui, mano, já vai aparecer. Já aparece no mapa aí
a localização da Ganvan. Se, e nem parece que tá acontecendo aqui. Ah não, apareceu. Se não aparecer a Ganvan aqui, o que, que você faz, mano? Você troca de sessão. Você coloca pra restaurar na última localização. Mano, essa aqui é a primeira vez que aparece essa Ganvan aqui, cara. Ainda não tinha visto essa Ganvan aqui nesse local. Tá? Então, você troca de sessão e vem de novo aqui no local que com certeza vai estar aparecendo, tá? Aqui a localização. Tá? Aqui no Monte Shilad, no início do Monte Shilad, aqui nessa bolotinha você vai estar encontrando aqui a Ganvan. As armas que estão disponíveis essa semana é chave inglesa, arma de choque, né? Arauto infernal, escopeta de cano duplo, rifle de precisão pesado, escopeta e o cacetete. Então, se você não tem a pistola, pistola elétrica, ó, essa aqui é a arma de choque, ó, você vem aqui, tá? Não dá de atirar nele. Mas é isso, moçada. E agora, a localização, mano, do baú do naufrágio. O baú do naufrágio também tá um pouco distante daqui. Tá lá perto da segunda localização do traficante, né? O segundo traficante, ele tava bem aqui, ó. Próximo a essa aqui, né? O primeiro, aliás, que eu fiz, estava aqui. Tá? Então, o baú do naufrágio vai estar aqui nessa ilhota aqui. Então, vamos pegar esse teleporte aqui já para esse local. Iniciar aqui. Beleza, ok. Vamos para lá. Ele vai estar ali perto daquela entradinha que tem. Opa, para eu ter cancelado, mano. Cancelar? Sim. Acho que não sei se vou conseguir fazer o teleporte. Era para ter cancelado antes. Eu vacilei, fiquei conversando e não prestei atenção. Mas consegui puxar o teleporte, beleza. Vamos pegar aqui o carro. Ele tá ali daquele outro lado, tá? Vou abrir aqui no mapa de novo. Ele vai estar bem aqui assim, ó. Tá? Então a gente vai ter que passar por aquela partezinha ali para chegar lá nele, beleza? Não sei se esse carro vai conseguir passar aqui nessa água. Será que passa? Ah, passa, é pequenininho, é baixinho. Então você vem aqui, ó. Vem vindo aqui por essa costa. Aqui, ó. Bem no finalzinho aqui da costa, ó. Aqui, ó. Aqui tá o baú do naufrágio de hoje, galerinha. Então, demorou um pouquinho para trazer todas as localizações, mas chegamos aqui com as localizações. Baú do naufrágio, 25 mil dólares. 7 baús que você coletar, você desbloqueia o traje da fronteira. E é isso, moçada. Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa aquele likezão para fortalecer. Tamo junto. E amanhã, galera, volta ao horário normal aí das localizações. Trazendo sempre pela parte da manhã, beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Eita, mano. Quase que eu perdi o carro. Deixa eu pegar a estrada aqui. Eita. Mas meu carro tá todo fudido. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa aquele likezão. Compartilha aí o vídeo aí com aqueles grupos de WhatsApp que você tem aí, com seu amigo que tá querendo ver as localizações, beleza? Valeu, então é isso, fui!